O texto epistolar não parece ser difícil, está claro. Apresenta Estevão um exemplo de fé em Cristo. Pouco comentário é necessário. Faremos um breve exame. O primeiro princípio que ensina é que não podemos assegurar o favor de Deus erguendo igrejas e outras instituições. Estevão deixa este fato evidente com sua citação de Isaías. Contudo, não devemos ser levados a concluir que é errado construir e aparelhar igrejas. Mas é errado ir ao extremo de perder a fé e o amor na execução do arrependimento, presumindo com isso que fazer boas obras merece o favor de Deus. Resulta em abusos que impedem toda a moderação. Todo canto e recanto está cheio de igrejas e conventos, independente do objetivo que temos em construir igrejas. Não há outra razão para construirmos igrejas se não proporcionar um lugar onde os cristãos se reúnam para orar, ouvir o evangelho e receber os sacramentos. Quando as igrejas deixam de ser usadas para esse propósito, devem ser demolidas. Como são os outros edifícios, quando não servem mais para nada. Como é agora, o desejo de todo indivíduo no mundo é estabelecer a própria capela ou altar, até o próprio culto segundo seus interesses, com visto a garantir a salvação, de comprar o céu ou qualquer outra coisa. Não é deplorável e miserável erro e ilusão ensinar pessoas a depender de suas obras para a grande depreciação de sua fé cristã? Melhor destruir todas as igrejas e catedrais do mundo, queimá-las até virarem cinzas. É menos pecaminoso, mesmo quando feito por malícia, do que permitir que uma alma seja enganada e se perca por tal erro dentro da igreja. Deus não deu mandamento especial concernente ao edifício das igrejas, mas emitiu seus mandamentos em referência à nossa alma, suas igrejas reais e peculiares. Paulo diz concernente a elas: sois o templo de Deus. Se alguém destruir o templo de Deus, Deus o destruirá, em 1 Coríntios 3, 16 e 17. Eu continuo afirmando que no interesse de exterminar o erro mencionado, seria bom derrubar de vez todas as igrejas do mundo. Há especialmente justificação para fazer isso, por causa da razão desprezível que os papistas dão para construir igrejas. Agora, vocês percebem por que os raios caem com mais frequência nas suntuosas igrejas papistas do que em outros edifícios? Aparentemente a ira de Deus repousa sobretudo nelas, porque ali são cometidos mais pecados, são ditas mais blasfêmias e é feita mais destruição de almas e de igrejas do que em bordéis e em antros de ladrões. O guarda de um bordel público é menor pecador que o pregador que não entrega o verdadeiro evangelho. E o bordel não é tão ruim assim como a igreja do falso pregador. Mesmo se o proprietário do bordel prostituísse diariamente virgens, esposas religiosas e freiras, por mais terrível e abominável que sejam tais coisas, ele não seria pior, nem causaria mais dano do que esses pregadores papistas que pregam o evangelho falso e qualquer outro que ouse manipular a palavra de Deus. Isso os surpreende? Lembrem-se de que a doutrina do falso pregador não causa nada mais que dia a dia desviar e violar almas eternas. Cristãos jovens, almas tenras, noivas virgens, puras e consagradas a Cristo, que deviam ser, pelo ministério da palavra. Considerando que o mal é feito espiritualmente e não fisicamente como num bordel, ninguém o observa, mas Deus está incomensuravelmente descontente. Em sua ira, ele clama através dos profetas em termos inconfundíveis: tu, meretriz, que convidas todo transeunte. Deus tolera tão pouco a pregação falsa. E Jeremias, em sua oração, faz essa reclamação: forçaram as mulheres em Sião, as virgens nas cidades de Judá, Lamentações 5:11. Agora, a virgindade espiritual, a fé cristã, é imensuravelmente superior à pureza física, pois ela sozinha pode ganhar o céu.